Sentei. É, galera, também de batera aqui, voltando, não muito vivo, pessoal, vídeo rápido, aquele momento que você espera a vida inteira, aquele sonho que você almeja, poucos conseguem alcançar. Eu, finalmente, depois de 9 anos aí, mais ou menos, né, fazendo voo, trocando, pesquisando, oferecendo, lidando em troca aí, e vem e vai de peça aí, né, família reclamando, e a gente correndo atrás aí do que precisa, né. Finalmente eu consegui o tão sonhado kit de bateria, né? Consegui completar meu kit aí 100%, né? Eu não consigo imaginar mais nada que seja útil ou não. É, a bateria pra mim também tá perfeita, kit de 3 canos de tudo. Deve ter ao duplo. Tudo que eu pude imaginar de bateria assim, que vem na minha cabeça aí. Agora eu tenho e estou por pausa. É, não sei se estou fazendo alguns acessórios, né? Ou manutenções mesmo. Eu creio que não vou estar precisando, né? Talvez alguma coisa fique essa pele aqui, mas também não conta muito. Mas o instrumento em si, o som está aqui. Vou mostrar aqui para vocês. Nossa, que novidade! Gente, a bateria tem mais de 6 anos, né? Mais de 6 anos não, 10. É, eu acho que eu devo ter ela entre 6 anos ou 5 anos. Perdi as contas, viu? Isso aí, galera! Essa é a Prime Europe Birch Special Series. São 6 folhas de birch com 8 folhas no bumbo, né? O aro original dela quebrou, eu troquei. Essa bateria eu comprei usada. Essa bateria ela é uma levada dos anos 90. Ela tem quase a mesma idade que eu, mas não tá a mesma idade comigo, né? E os tone holders dela é muito parecido com o da DW Collector Series, né? Canoa redonda, muito parecido com o da PDP. Ambas baterias são da marca DW, né? Eu não conheço muito a história da Prime não, mas ela já está no mercado de faz um bom tempo aí, né? E é excelente qualidade, os aros, as ferragens, tudo de qualidade excelente. Cada canoa dela tem a borrachinha, ó, embaixo. A canoa dela é muito resistente, é ferro maciço. Os tone holders são robustos. Esses dois pedestais dela aqui, ó, são Prime. Ele vem com esse tone holder. Esse tone holder ele consegue encaixar aqui dentro, ó, ou dentro aqui. Aqui eu acho. Pra você usar o tom pendurado no pedestal, né? Pé satélite, muito robusto. Né, ó. Aqui, ó, rosqueado. Tem a ponta pra você fincar no tapete, né? Isso aqui é a estante simplesinha da Wolf, né? Isso aqui também é uma outra estante simples também, girafa da Wolf. Aguenta segurar muito bem, né? Isso aqui é uma estante Ludwig que estou vendendo ela. Em breve quero estar vendendo ela ou ficando com ela, tanto faz. Não tenho pressa para vender. Vou mostrar outro lado aqui dela. Pessoal, meu banco é uma Apex. Acho que a série é 200 e alguma coisa, que eu esqueci o nome, mas eu tenho um vídeo dela. Gente, é um puta banco. Esse banco aqui vale, né? Eu comprei usado, né? Mas recentemente com a inflação o preço dele subiu quase R$400. Nas lojas você vai encontrar de 350 a R$400. Não sei exatamente o preço, pesquisem, se não são quadrados. É, meu pedal duplo é uma Apex também, né? Ao Janus, é um pedal que já não é mais produzido, né?
Agora veio as outras séries dele, Falcon, Raptor. E aqui, ó, minha máquina de timbal, ela é Raul, né? Raul Bauer, não sei qual que é. Qual que é, mas eu acho que é Raul, né? Sim, é Raul. É, o produto é nacional, é produzido aqui no Brasil mesmo. Antigueira pra caramba. Esse aqui é ajuste de pressão de mola. Esse eu rosquei aqui, ó. Ajuste de pressão de mola. Aqui você tem um espetinho pra fincar no tapete. Ó, bem grosso, robusto. Sobra espaço tranquilo pro peral duplo, né? Deixa eu ver o que mais aqui. Pedal Janus também, ó. Ele tem a opção de você poder trocar esse eixo aqui, ó. Você pode trocar, colocar um diferente. Ah, é, não sei se ele tem opção de fita. E desmontando ali ele, você pode montar pra cá pra fazer dois pedal simples. Eu só não sei como faria isso. Qualquer dia eu vou tentar. É excelente o pedal. É excelente, excelente esse pedal. Minha estante de caixa, esqueci a marca dela. Mas eu acho que ela é o Wolf. Eu acho que ela é o Wolf também, viu? Mas é uma série deluxe, né? E totalmente robusto também, ó, que bonitinho que o bichinho é, ó. Grosso, pesado, bicho. Ajuste aqui, ó, tal. Grosso também, os mordentes, as borrachas bem grossas. Essa aqui, gente, é uma caixa maravilhosa que eu peguei. É uma série custom da Michel, de aniversário, com canoas Yamaha, aro super hoop, automático de luxo. Ele não tem o logo da marca, né? Porque é uma série de aniversário. Ela é feita em alumínio. O som dela é levemente gordinho. Tem que ser um grave porque não é gordinho. Gente, é maravilhoso esse desenho aqui, ó. Ele é esculpido aqui no alumínio. É maravilhosa essa caixa, gente. Ó, tom de 8, tom de 10, tom de 12, surdo de 14, surdo de 16, bumbo de 22. A pele do bumbo é a Evans Hydraulic. Eu fiz aquele protetor aqui, ó. Eu mesmo cortei, eu mesmo fiz, eu mesmo colei, né? Como todo mundo já tá enjoado aí de ver, eu sou fã dos pratos da Stag, ó. Timbal SH14, Splash Mira, de 3 polegadas. Crash Mira, Rock Brilliant, 16. Stag Black Metal, de 18. Condução Hide, Rock Hide, de 20 polegadas, rock, ele é um pouquinho mais grosso, ping ride, né? E o China é Wuhan, shineão maravilhoso aí de 18 polegadas. É isso aí, pessoal, estou extremamente feliz com o equipamento. Eu tenho um kit de pele do Duports, da Luen, igual o da caixa. Eles são porosos de filme duplo, tá guardado lá no cantinho lá, junto com os outros acessórios de emergência. Agora eu vou mostrar pra vocês o último prato que eu tenho aqui. Isso, gente. Todo mundo aqui já conhece meu amiguinho aqui, o Avatar, né? Às vezes eu pego o Splash, coloco em cima do Avatar pra fazer uns packs bem grandão. Fica lindo, fica show de bola, né, pessoal? Pra finalizar esse vídeo que ficou maior do que eu pensei, vou estar fazendo. Vamos fazer barulho, vamos tocar agora. Isso aí, pessoal, lembrando que às vezes quando eu toco em vídeo, você costuma baixar um pouco o prato com esse pedacinho de virado, né? Virar e deixa embora. Agora, bora tocar.